Olá, está no ar pela Sua TV Ceará mais um programa de ideias, trazendo como sempre muita música e informação para você que está em casa. E atenção, porque hoje o programa está imperdível. Confira nossos destaques. No programa de hoje, nós vamos falar sobre os 25 anos da nossa Constituição Federal e como ela mudou a vida dos brasileiros. E ainda hoje, todo o talento do saxofonista Carlos Magno. Tudo isso aqui, Momento Ideias. O Entender de hoje é sobre os 25 anos da Constituição Federal. Nossos convidados, presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção Ceará, Valdetário Monteiro, e o presidente da Comissão de Direito Internacional da OAB, Edson Portela. E no musical, estamos recebendo o saxofonista Carlos Magno. Sejam todos bem-vindos ao programa Entre Ideias. Como o senhor avalia a Constituição de 88, depois de 25 anos? Eu avalio, Olavo, de uma forma muito positiva. Nós precisamos pensar sempre a Constituição Federal como uma proposta de consolidação de uma jovem democracia. Nós vivemos durante muito tempo uma gangorra constitucional. Gangorra essa que começa lá em 1824 com a Constituição do Império. Vem depois com o processo republicano em 1891, num novo momento do país, e aí sucede, de acordo com o governo da época, com o tipo de poder exercido naquele momento, uma mudança constitucional quase que perene. 34, 37, 67 e 69, no meio. 67 foi a primeira Constituição feita pelos militares, não é isso? Pelos militares. Justamente já. Mas lá atrás nós já tínhamos uma tentativa de redemocratização, depois da Era Vargas, com a Constituição de 1946. Portanto, esse sobe e desce do modelo político nacional fez com que nós não tivéssemos a consolidação de um texto que permitisse direitos e garantias fundamentais e que consolidasse essa democracia. Em 1987, com a Constituinte, o país passou a viver o sonho dessa Constituição consolidada, com uma vigência de longo período no tempo, e alcançamos os 25 anos fazendo isso, consolidando a democracia. O povo está aprendendo a entender o texto constitucional e utilizar as garantias fundamentais que ali estão para melhor exercer a democracia. Lembrando sempre que o próprio texto constitucional traz no seu artigo 2º a determinação de que todo poder emana do povo e deve por ele ser exercido. Então, é importantíssimo conhecer o texto constitucional, utilizar essa Constituição no dia a dia. A Constituição de um país é algo vivo, é algo da rua. Não é algo fechado ao Parlamento, ou à Ordem dos Advogados do Brasil, ou a entidades que discutam e debatam o direito. Não é o Poder Judiciário privativo da Constituição Federal, como não é o Executivo e o Legislativo. A Constituição é de todo o país. Agora, precisa ser melhor divulgada, melhor entendida, para que a gente possa exercer cidadania plena em nosso país, nessa, como disse, jovem democracia. A Constituição foi promulgada para mudar o Brasil. Mudou para melhor, doutor Edson Portela? Com certeza. O senador, ex-senador, né, atualmente advogado também, Bernardo Cabral, quando teve a ideia de relatar aquele texto constitucional, o que ele quis colocar ali dentro e que ele sempre exalta nas entrevistas que ele dá, são exatamente os direitos fundamentais que estão inseridos na Constituição. Direitos fundamentais estes que tornam ela, que fazem com que ela receba aquele apelido de Constituição Cidadã, ou seja, que traz diversos direitos e garantias fundamentais para os cidadãos que estão inseridos na República Federativa do Brasil. Né? Então, eu acho que melhorias tiveram diversas, tanto na parte social, tanto na parte política, como, mas assim, a modificação primordial, eu vejo que é essa inserção que eu acho que no mundo não tem uma exceção tão grande de direitos e garantias fundamentais. Quais as principais conquistas, doutor Valdetário? Eu acredito que a principal delas é a consolidação de direitos e garantias fundamentais, não só restritos ao artigo 5º, que seria o grande elan dos direitos e garantias fundamentais no texto,
mas espalhados por todo o percurso constitucional. Isso é importante para o cidadão entender, e às vezes há críticas à Constituição Federal de 1988, porque alguns dizem ser a Constituição longa, extensa, descritiva demais, prolixa, detalhista, repetitiva. O porquê que essa Constituição é assim tão detalhista e extensa? Porque, como lembrei, nós vínhamos de um sobe e desce de regimes políticos ao sabor do presidente ou do imperador. Nós precisamos ter um texto que consolide projetos políticos para o país e que o poder possa ser exercido pelo povo. Então, nesse formato, a casa, que é o asilo inviolável do cidadão, como diz o texto constitucional, ele precisava ter isso explícito no texto para o cidadão sentir a segurança da Constituição mesmo no seu lar, na sua residência. Da mesma forma como o próprio artigo 5º, tratando que todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza. Está ali no texto constitucional de forma tão detalhada, é permitir que o cidadão comum conheça melhor o seu direito, possa exercitar a sua cidadania sem o medo de ser preso, de ser torturado, sem que a imprensa tenha inviabilizado a sua liberdade de expressar o pensamento, imputando aí responsabilidades como o próprio texto constitucional define. Isso vai também, Olavo, em relação à administração pública. O próprio artigo 37 da Constituição avançou muito em relação à responsabilidade dos administradores públicos e o cuidado com o dinheiro público arrecadado a duras penas do cidadão. Doutor Valdo, está detalhista e repetitiva. Os nossos constituintes estavam preparados? Porque não entendi justamente a repetitiva. Olha, resultado. A crítica feita à Constituição é daqueles que queriam uma Constituição de princípios, como é a Constituição americana. Como... 200 anos, né? 200 anos? Mais de 200 anos. Mais de 200 anos. Como é também constituições de outros países avançados. O nosso país passou por um processo de colonização totalmente diferente do processo de colonização feito nos Estados Unidos. O país passou por um processo de evolução democrática totalmente diferente dos países europeus. Então nós temos que ter a consciência da realidade que vivemos. E a nossa realidade é uma realidade totalmente distinta. É essa realidade distinta que nos obriga a ter uma Constituição como temos. Como lembrei aqui do artigo 37, poucas constituições do mundo trazem especificamente garantias para o cidadão em relação ao administrador público. Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade dos atos públicos, eficiência da administração pública. Isso está no texto constitucional. É detalhado? É. Mas nós que vivemos momentos em que o cidadão não conseguia sequer uma informação da administração pública, era importante ter no texto constitucional a tradução dessa vontade de democracia para que nós pudéssemos consolidar o nosso processo democrático e conviver com a Constituição, aí sim, 200, 300 anos, fazendo as alterações necessárias através do processo de emenda constitucional, mas sem nunca alterar as garantias inamovíveis, pétreas, fundamentais do texto. Eu acredito que é um avanço significativo para o nosso país e para a cidadania. E quais os reflexos desses problemas para o nosso país, doutor Edson? Gostaria até de ressaltar que uma das críticas feitas pelo ex-senador, relator da Constituição, foi que, na época, ele propôs no texto originário o sistema de parlamentarismo, que ele julgava ser mais adequado para o Brasil, e que foi rechaçado. E outra coisa que ele tentou inserir foi a questão de que, não sendo aprovado o parlamentarismo, devia se excluir a medida provisória. Só que não foi o que aconteceu. Por quê? Pressões políticas fizeram com que a medida provisória permanecesse, e a medida provisória nada mais é do que um ato emanado pelo presidente, né, que tem força de lei, mas que não é lei, e que não passa pelo Congresso Nacional para ter eficácia. Então isso aí é contado como uma das maiores decepções dele, né, com relação ao texto constitucional. As grandes reformas, Olavo, no texto da Constituição, elas vão sendo feitas ao longo desse processo evolutivo. Uma medida provisória é uma delas. Se pensou uma Constituição parlamentarista, mas o ato de disposições constitucionais transitórias colocou essa decisão para a população.
E essa decisão para a população foi para o presidencialismo. Então, ao longo do processo evolutivo da utilização do texto constitucional, nós vamos adequando. Eu tenho a Constituição Federal de 1988 com o maior avanço do nosso país desde o descobrimento. Porque você ter uma segurança jurídica, você ter o direito geral de petição ao judiciário, ao executivo, ao legislativo, você ter acesso à informação num país que quer crescer e se desenvolver de forma democrática, é fundamental. Todo esse processo de acompanhamento, de investigação, feito pelo Ministério Público, pela Ordem dos Advogados do Brasil, pelas entidades cidadãs organizadas, tudo isso vem dessa amplitude do texto constitucional. É fundamental o cidadão que nos assiste e que ouve falar em 25 anos de Constituição Federal, que ele procure acessar o texto da Constituição, ler e ver que boa parte do que ele precisa está na Constituição. Saúde, mobilidade, segurança, educação, emprego, renda, dignidade de vida, está na Constituição. Nós precisamos agora é exigir que seja cumprido. Mas está sendo pondo em prática tudo isso? Veja só, eu há poucos dias, relendo o material do professor Valmir Pontes, o professor Valmir Pontes, tratando num congresso, falava o seguinte: se um extraterrestre visitasse o nosso país e lhe fosse entregue um texto da Constituição Federal, ao terminar de ler o texto, o extraterrestre podia dizer: olha, é o melhor país do mundo. Porque o artigo 7º da Constituição, lá, nas garantias de direitos sociais, ele diz que um salário mínimo deve ser responsável pela educação, pela segurança, pela saúde, pela dignidade, dando provento ao trabalhador e à sua família. Nós sabemos que isso não acontece ainda na prática. Agora, é bom nós lembrarmos que esse texto é um texto que se constrói pensando no futuro. É uma meta a ser alcançada, como várias delas nós já alcançamos. Quem diria que um dia o cidadão ia ter acesso, através de um portal, num tribunal de contas da União, do Estado, do município, às contas públicas de uma prefeitura, em tempo real? Nós estamos chegando a isso. Quem diria que nós poderíamos ter acesso ao salário do deputado, do assessor de gabinete, do prefeito, do assessor do prefeito, do governador, do assessor do governador, de um ministro da Justiça, de um desembargador, de um juiz? Hoje nós já estamos chegando nisso. Chegando. A lei da informação vem trazer essa informação para o cidadão, tudo isso fruto de uma evolução do texto constitucional, da obrigação constitucional que nos faz caminhar a passos largos em rumo a uma democracia plena. Doutor Valdetário, corrupção e clientelismo. O que a nossa Constituição fala sobre isso aí? Ela fala e fala muito, viu, Olavo? O Edson há de lembrar, porque participou conosco também desse processo de luta. A OAB Ceará foi uma das primeiras OABs do Brasil a levantar a bandeira em defesa do poder de investigação do Ministério Público. Nós fomos contra a PEC 37, inclusive em determinado momento, em confronto até de 10, com o Conselho Federal, que resolveu se manifestar favorável, e nós mantemos a nossa ideia de sermos contra a retirada do poder de investigação pelo simples fato. A Constituição, ela dá ao cidadão o direito de ter a informação, dá às entidades o direito de investigar. No caso da OAB, tem assento certo para discutir constitucionalidade, para ajuizar a ação civil pública, para permitir a cobrança dos órgãos e o acompanhamento, e o Ministério Público com o poder investigativo. Ou seja, tudo isso emana do texto constitucional, que nos permite um exercício de, com uma amplitude maior, do poder de investigação e de acompanhamento. Como lembrei aqui do artigo 37 da Constituição, os princípios que a administração pública é obrigada a se reger obrigam os administradores a terem muito mais zelo, muito mais cuidado. A evolução que tivemos com a lei do ficha limpa é permitido porque o próprio texto constitucional dá ferramentas ao Congresso Nacional a caminhar nesse sentido. Os Estados Unidos teve um processo de colonização diferente, nós tivemos as nossas dificuldades ao longo da nossa história, boa parte do patrimônio nacional foi levado para fora, é chegada agora a hora de todos terem a consciência de que a Constituição, ela é uma Constituição que pensa no país, que pensa no Brasil. Agora é fundamental exercê-la conhecendo o texto e cobrando da administração pública. O grande câncer do mundo moderno é, sem sombra de dúvidas, a corrupção. Porque a corrupção, ela está no cerne
de todos os outros os males. Da administração pública, da dificuldade de recursos serem distribuídos de forma equânime, para isso é preciso a população ficar atenta. E um processo de reforma política, ele não precisa nem mexer no texto constitucional, Olavo. Se fala tanto em reforma política, a OAB tem uma proposta de reforma política em que nós não precisamos mexer no texto constitucional. Só a legislação infraconstitucional já é suficiente para termos eleições mais limpas, com o povo participando efetivamente, para que ele possa lembrar em quem votou, por que votou e qual o projeto de poder. Inclusive, a presidente queria até formar uma constituinte com esse objetivo de fazer a reforma política. O que era um erro, que era um engano. Voltou atrás a presidente Dilma porque viu que não tinha sentido. Eu estive numa reunião com o professor Paulo Bonavides, com o presidente Marcos Vinícius do Conselho Federal, com juristas de todo o Brasil, em que ficou claro, não se pode alterar a Constituição para permitir uma reforma política que pode ser feita mudando a legislação infraconstitucional. É preciso que o povo entenda a importância de defender a nossa Constituição. Ficar atento quando se quiser alterar princípios constitucionais que existem em defesa do cidadão. Porque, inclusive, há imagem para mexer de novo na Constituição, não é isso? E em coisas que estão bem evoluídas e que não precisam de alteração. E agora eu converso com o Carlos Magno. Ô, Carlos, faz tempo que você não vem aqui no nosso programa. Me fala um pouquinho de você, da sua música, as novidades. Tudo bem, Olavo? Obrigado novamente pelo convite, né? Olavo, as novidades desse ano, na verdade, são para o ano que vem, né? Você sabe que recebemos aquele convite e eu aceitei com o maior carinho. Pensei muito em aceitar ou não, mas eu acho que a gente tem que tentar, quando a gente também tem um objetivo, né? E tem nossas, vamos dizer assim, nossos sonhos, né? E sempre querer também ajudar. Então eu topei o convite de ser pelo menos pré-candidato ainda, né, a deputado estadual. E, sei lá, bom, e na minha área, né, na área cultural, na área da música, a gente é uma sementinha que a gente planta, né, que de repente essa semente se transforma numa grande árvore lá na frente, né? É isso. Porque tá faltando música, eu acho que música em vários projetos sociais, em vários espaços. A gente vê que pode ver em qualquer reportagem que sempre se fala que em tal comunidade foi colocado ali esporte, foi colocado dança, colocado artesanato, né? Mas é tão difícil a gente ver que foi colocado música, entendeu? Então, assim, na minha humildade, a gente vou tentar mostrar isso aí para as pessoas, que é um pouco difícil até, né? As pessoas querem resultado imediato. E até mesmo com a experiência que eu tenho de conhecer outros países, né? Países do primeiro mundo. Não por ser só como turista, de passar, ver as coisas bonitas e vir embora, né? Eu fiquei um certo tempo e voltava. Então, eu descobri que ali, todo aquele resultado de você poder ter uma certa segurança de andar, daquele país ser tão bacana para você andar, não tem segredo, cara. É na parte social que tem que mexer. Vamos de música? Quem Carlos sabe Magno. Essa minha parte não é uma sementinha, né? Que a gente está plantando para ter um futuro melhor. Thank you.
Roque Saques. Maravilhoso. O programa de ideias vai para um rápido intervalo e voltamos. Já, já.